PF, e gostaria... Em primeiro lugar, os preparativos para a Conferência do Clima em Paris em menos de 4 semanas e o que podemos fazer juntos como uma comunidade global. Em segundo lugar, como os países de todo o mundo estão se preparando para acelerar a transição para um futuro de baixas emissões resistentes às alterações climáticas. Em terceiro lugar, o que a União Europeia está a fazer para enfrentar a mudança climática e como a União Europeia e o Brasil podem intensificar a sua cooperação no terreno. Certamente impactar no nosso inventário. No próximo slide, a gente trabalhou muito sobre o sistema de ar-condicionado. Garanto-vos que a União Europeia está a trabalhar arduamente com todos os parceiros para conseguir avanços antes em Paris. Mas deixem-me ser claro, a União Europeia não está preparada para assinar apenas qualquer negócio. Queremos que a Conferência de Paris celebre um acordo global ambicioso, robusto e vinculativo, e que esteja apto para o futuro dinâmico e capaz de nos colocar no bom caminho para atingir o objetivo acordado internacionalmente para manter o aquecimento global abaixo de 2 graus. Essa, da Denise Rabu. Rabu, obrigado. Se me der as condições políticas dos estados da Amazônia e todos os estados do país, todos, sem exceção, derem transparência das suas decisões sobre supressão de vegetação, eu acabo o desmatamento em 2020. Agora, eu não assumo o compromisso em nome do meu país para depois o Brasil ficar se justificando internacionalmente por que ele não cumpriu. Parceiro e defensor na prefeitura, nossa secretária... Vamos ver a miséria que as pessoas vivem. Vamos ver o que é o crime que o garimpo financia ilegalmente o desmatamento da Amazônia. São mais de 3 mil garimpos ilegais no estado do Pará. Com a palavra, o senhor Celso Cunha, presidente... Como faz isso para proteger o máximo possível? Você, como ex-ministro da Agricultura, sabe disso. Porque o Brasil será o maior provedor de alimentos do mundo em 2024, segundo a FAO. ...sendo feito, e, portanto, com tecnologia de ponta, que possibilita uma leitura diferente. It's very important that it is the first major emerging economy with an absolute emission reduction target. So it means they will do action to fight climate change in every sector of their economy. And it's the first time an emerging economy has done that. So we really welcome, and then it places Brazil in a position of leadership of developing and emerging countries because of their ambition, the ambition of their climate objectives and the policies they are already enforcing. É uma reunião muito boa e que nós tivemos a chance, os ministros, de discutirmos abertamente os principais pontos de consenso e de alinhamento em relação a Paris e, obviamente, como que os países em desenvolvimento estariam trabalhando conjuntamente após a apreciação das suas NDCs. Então, obrigada, agradecemos a presença de todos, damos encerrado então a coletiva.